Saíra sem António do convento, a dar o seu passeio costumado e a decorar num tom rosado e lento um cândido sermão sobre o pecado. E andando, andando sempre, repetia o seu divino sermão piedoso vibrando e nem notou que a tarde esmorecia, que vinha a noite plácida baixando. E andando, andando, achou-se num outeiro com árvores e casas espalhadas, que ficava distante do mosteiro uma légua das fartas, das puxadas. Surpreendido por se ver tão longe, e fraco por haver andado tanto, sentou-se a descansar o bom do monge, com a resignação de quem é santo. O luar, um luar claríssimo nasceu, e no meio dessa linda claridade, o menino Jesus baixou do céu e pôs-se a brincar com o capuz do frade. Perto, uma bica d'água murmurante juntava o seu murmúrio ou dos pinhais. Um rouxinol ouvia-se distante, o luar mais alto iluminava mais. De braço dado para a fonte, vinha um par de noivos todo satisfeito. Ela trazia o ombro à canteirinha, ele trazia o coração no peito. Sem suspeitarem de que alguém os visse, trocaram beijos ao luar tranquilo. O menino, porém, ouviu-me e disse: ó Frei António, o que foi aquilo? O santo, erguendo a manga do burelo para tapar o noivo e a namorada, mentiu numa voz doce como o mel: não sei que fosse, eu cá não ouvi nada. Uma risada límpida, sonora, vibrou em notas de ouro pelo caminho. Ouviste, Frei António, ouviste agora? Ouvi, senhor, ouvi, é um passarinho. Tu não estás com a cabeça boa. Um passarinho a cantar assim. E o pobre Santo António de Lisboa calou-se embaraçado, mas por fim, corado como as vestes dos cardeais, achou esta saída redentora: se o menino Jesus pergunta mais, faço queixa à sua mãe Nossa Senhora. E voltando-lhe a carinha contra a luz e contra aquele amor sem casamento, pegou-lhe ao colo e acrescentou: Jesus, são horas. E abalaram para o convento.